Hoje é feriado, né? Vai sair um churrasquinho aqui, ó. Aqui tem Toscana. A carne já tá aqui, gente, no tempero, olha só. Como tá, ó. Sempre que a mãe usa, gente, é uma delícia. Vou mostrar qual é. Aqui tá temperando já o frango. Tá vendo? Pra deixar na... Pra cozinhar um pouquinho no fogo, sabe? Antes de botar na churrasqueira. E o tempero que usa esse daqui, ó. De carne, tá vendo? Porque ele é ótimo pra fazer churrasco, gente. Fica uma delícia. E aqui a carne, ó, a asinha. Aí eu vou botar tempero e vou botar no fogo um pouquinho. Gente, aqui a gente comprou aqui no mercado hoje pra fazer as coisas do churrasco, né? Aí comprou aqui o feijão pra fazer feijão tropeiro. Milho e pipoca pra mais tarde. Aqui já tinha arroz, farinha, né? Aqui é o mané. Aqui é a maionese. A batata pra fazer uma saladinha. E cenoura, tá, gente? Também comprei um alho pra temperar o arroz. Pra fazer um arroz temperado, tá? Eu amo fazer arroz temperado. Aí eu vou fazer com cenoura e alho, tá vendo? Aí eu já vou começar aqui já preparativo. Vou começar primeiro pelo feijão, tá? Aí depois já boto o arroz e faço a salada de maionese. Aí, gente, eu vou deixar o feijão cozinhando, tá? Eu tô sem tempero, tipo colorau, com mimo, esse negocinho aqui. Aí eu só botei extrato, né? Tempero batido e a folha de louro, tá? E sal também, botei sal. Aí eu vou deixar aqui cozinhando. E não vou deixar cozinhar muito não, né, gente? Porque feijão fradinho cozinha muito rápido. Aí eu boto na pressão, conto uns 10 minutinhos, desligo pra ver se já tá bom. Gente, eu vou começar aqui, né, preparar o arroz, tá? Gente, vamos começar aqui a preparar o arroz, tá? Ó, pegar um pouco de óleo. Deixar esquentar um pouquinho pra jogar o alho. Gente, o arroz já botei aqui no fogo, tá? Deixar aí cozinhando. Eu botei a medição de uma xícara dessa aqui, ó. Quer dizer, 2 xícaras dessa, tá? O frango já tá quase pronto, tá? E a panela tá querendo já enchiar. E aí já tá ali, gente, cortando batata. Deixa eu mostrar pra vocês. Tá aqui, ó, cortando batata pra salada de maionese, tá?
A gente ia fazer 2 tipos de salada, só que o mercado tava tudo fechado já. Então só fizemos Nem um. abriu hoje. Nem abriu, né? Só achou, acho que um mercado aberto, gente. Então. E eu fui, não sabe como eu comprar. E o feijão, gente, já tá aqui, ó, finalizado. Vou deixar cozinhar mais um pouquinho, gente, vai ficar muito mole. Aí eu já vou fazer o quê? Tirar ele aqui da água, tá? E vou botar mais um pouquinho de sal, eu acho que ficou pouco sal, não sei. Mas tá gostoso, ó, gente, a cara. Era bom se tivesse mais tempero, mas tá aqui. Então tava sem aqui. Vou botar ele na vasilha, tá? E mostro pra vocês. O arroz eu acho que já tá pronto. Deixar ele secar mais um pouquinho pra escorrer. Botar pra descer. Aqui a gente já preparando a farofa, tá? Vou botar aqui mais manteiga e um pouquinho de sal. E ali a batata tá cozinhando, o arroz já tá quase pronto, o feijão já tá finalizado. A farofa já finalizada. Tá tudo saindo aqui, viu, gente? Tá rapidinho. É bom que a gente já vai adiantando, né? Porque a gente não vai fazer nada agora, só fez só a comida mesmo pra adiantar. Ó, vai botar mais manteiga. A gente vai ficar bem gostosinha, viu? E um pouquinho de sal. Um pouquinho só de sal mesmo, né? Porque a calabresa já tem um pouco de sal. Acabou de sair aqui tudo pronto, gente. Só vou botar um pano aqui por cima, né? Porque a gente não vai fazer agora, né? Então só fez pra adiantar, né? A gente vai deixar pronto, que eu vou tomar banho ainda, me arrumar e tal. Aí aqui tem arroz, saiu. Olha, gente, que delícia. Feijão também já tá pronto, ó. E também aqui, ó. Saiu a decoração, minha gente, do feijão. Aí eu botei o coentro. Aqui também a salada de maionese, tá vendo? Eu temperei, botei um pouquinho de óleo e maionese, gente. Só eu botei coentro também, ó. Pra ficar gostoso aí. Eu queria botar milho, mas não sei se tem. Mas se tiver, depois eu boto, porque eu gosto também. A farofa pronta. E tá assim, gente, tudo pronto. Já limpei aqui, ó, pia. Deixei tudo limpinho também. Ó, tudo ok. Quer dizer, isso aqui limpou, né? Ó, tudo ok. Eu vou botar um paninho aqui, ó, por cima. Acho que tem que ser 2, né? Vou pegar outro aqui. Botar o pano pra não esfriar muito, tá? Mas é isso, gente. Eu amo comidinha assim. Delícia. Aí, gente, eu já tinha separado uma roupa, né, pra usar. Tá? Eu separei esse short, essa blusinha básica mesmo, mas separei os produtos que eu uso após o banho, que é esse creme de pele, o óleo Sever e o perfume. Aí eu fiquei assim, tá, gente? Eu prendi o cabelo, né? Meu cabelo tava uma bucha. E a gente já tava indo no churrasco. E eu mostrei algumas coisinhas aí pra vocês, tá? Aí, gente, um pouco mais tarde, né, a vizinha que mora aqui, na mesma coisa onde a gente mora, né, ela fez uma fogueira, aí chamou a gente para ver, a gente ficou um pouquinho na fogueira, ficou conversando,
tá? Aí depois eu vim pra casa com o Igor, porque o Igor ficou querendo assistir. Aí eu trouxe ele, fiquei com ele ficou quietinho, né, gente? Chupando laranja. E praticamente foi esse, gente, meu São João. Esse meu São João tá terminando aqui assim, ó. Tá no sofá, assistindo aqui, né, vídeos. E descansando aqui o feriado. A câmera tá ruim, já tem que desligar a luz. Descansando o feriado, né? Porque amanhã de volta à rotina, né, minha gente? E eu acabei esquecendo de mostrar, né, como ficou meu cabelo. Mas tem aí o bumerangue que eu fiz. Meu cabelo ficou assim, tá, gente? Eu confesso que eu gostei e não gostei, né? Mas esse aí foi o vídeo. Muito obrigada por ter assistido.